well caffeinated and ready for this portion of our discussion. Um, what we have, we, we work on consensus here, and what, what, what we would like to do, and what I'd like us to do, is to open up uh, the questions to, to you, the audience, to take and uh, to, to direct these to either the broader themes that we've raised, and or individuals. Um, please keep your comments as questions, not lengthy statements. At the end of this, at, at the end of a, of a period of perhaps an hour, we will then I will then uh, give the group an opportunity to, to uh, discuss between uh, to, to enter into a conversation. There's some very big ideas that have been put on the table, and we'd like to, to take up those ideas. So let me start with, with uh, asking the audience uh, if there are any questions that you have that you would like to direct. Boa tarde, meu nome é Rejane Lima, eu sou presidente do Conselho de Cidadãos e Cidadãos junto ao Consulado Geral do Brasil, e a minha pergunta é para o professor Alfredo Valadão. Se o conceito de desenvolvimento está obsoleto, e o Brasil é considerado um país em desenvolvimento, e talvez emergente, que também está obsoleto, como que nós podemos entender... Um novo conceito para este tipo de situação de desenvolvimento, também abordando que o Brasil tem 32% de analfabetos, incluindo os funcionais, uma deficiência de educação gravíssima. E para isso, como que nós vamos então classificá-lo? Obrigada. Okay. What, what I would like to do is take three questions and then what I will open it up to, to, to our panel. Yeah. This gentleman here. Pois é, em primeiro lugar, congratular-me por estar aqui. Eu recordo as conferências da Globanker há perto de 40 anos, 76, 79, e portanto é um gosto enorme estar aqui. Eu tenho duas perguntas, mas são breves. A primeira talvez mais para o professor Valadão. Vale a pena, portanto, como enfim já estava nestes temas há 40 anos, curiosamente os paradigmas mudaram. Na altura, a questão que se punha com a CEPAL era a ideia, portanto, do estruturalismo, da dependência da inevitabilidade, portanto, dos círculos virtuosos viciosos. Não posso esquecer, o... voltei a ler o livro de Gunnar Myrdal, de Engendrama, ou então o livro por qual desta temática, há 40 anos, o Richard Gil, em que havia dois países que não podiam sair do subdesenvolvimento, que era a China e a Índia, dois casos de estudo. E que, como tudo mudou, portanto, na altura havia essa inevitabilidade e realmente, por nada, um enfim, é simpático ver que houve uh, ultrapassadas coisas, dizendo que era preciso ajuda, bom, e a China ou a Índia, ou o Brasil, atualmente, é mais avançado, se estivesse dependente disso. Portanto, é um caso curioso como é que essas teorias do estruturalismo, da dependência, da substituição de importações. Eu estava a falar aqui ao nosso contrário, que está em Oxford, que na altura, como sempre, eu sou de Oxford, mas, portanto, ele também é de, também de Oxford, não é? mas na altura, por exemplo, com, com Cambridge era, no meu caso, o meu supervisor, Max Corden, a favor do livre-cambismo, da free the protection como sabe, não é? E em Cambridge era o Cambridge Economic Policy Group a favor do proteccionismo. Mas como em 40 anos tudo mudou. Depois, outra questão que eu tinha, era talvez mais para o professor Félix Ribeiro, que é o caso que me faz sempre espécie, que é o caso do separado da Alemanha da Holanda. Quer dizer, realmente há uma atitude, ainda estive há pouco tempo, na terça-feira passada, em estado de Aveiro, a falar do muro de Berlim. Enfim, eu sempre fui fora do mercado, estavam pessoas bem mais ásperas do que eu, contra o mercado. E, portanto, a Alemanha pode ser vista de duas maneiras. É a ter a culpa de tudo, é o menino bem comportado, portanto, os colegas não gostam dele, porque, enfim, faz inveja, mas pode haver outra atitude. Porquê é que a Inglaterra, a França e tudo isso não têm os superávit da Alemanha? A Alemanha, no fim da semana passada, mudou, mas todas as semanas os superávit, mas tem o superávit que é mais do que 100 mil milhões de dólares acima da China, o que é impressionante. Não tem petróleo, tem modelo social, a atuância do poder, tem greves, infelizmente agora uma na Lufthansa. Portanto, eh, gostava, de, eh, acho que vale a pena. E o terceiro ponto para todos, que é uma coisa que acho que valia a pena ser estudado, eh, o tema é exatamente o desenvolvimento e as dinâmicas internacionais. Portanto, a primeira pergunta é essa linha. Na altura, há 40 anos havia a luta entre a União Soviética e os Estados Unidos, ou nós, e, portanto, era a dinâmica do comunismo. Eu não vejo estudos, mas posso estar enganado, e, portanto, se tiverem ainda bem que até por isso ganhei vir aqui hoje à Gulbenkian, quer dizer, porquê é que falhou o comunismo? Eu lembro o velho mestre, o professor Deixar Ribeiro, que era mais a dizer ao oh, Porto, não fique triste, daqui a 20 anos todo mundo é comunista. Porquê? Porquê é que falhou economicamente? A outra questão para a ciência política, que é o doutor, portanto, já percebi, Ricardo Sousa é cientista político, Porquê é que no comunismo havia tantas desigualdades entre a nomenclatura e o resto? É obrigatório? Eu já abrimeci a disso, já estive na Crimea, num sítio que era a reserva dos dirigentes do Kremlin. Mas porquê? Portanto, é obrigatório, portanto, o comunismo, e não vejo tese, de ser estudado por economistas e cientistas políticos. Já chega. Deixa-me só ouvir as respostas. Ok. We, that, that was almost two questions, if not more. So, so, shall we hold it at that for the moment, get some responses from the group, and then we'll open it up again. So. Bom, a questão do Brasil emergente, eu acho que nós temos que tomar cuidado com esse conceito de emergente, para começo de conversa. Uh, a gente chamou... Uh, uh, os BRICS, por exemplo, foram é uma foi um, um, uma maneira de investimento. Foi um, um, um economista da Goldman Sachs que inventou, a questão, que inventou os BRICS, mas não os BRICS como grandes potências emergentes, mas como bons negócios para investir. Isso significa o quê? Que hoje em dia, quando se fala de potências emergentes, o que a gente está falando é de lugares, ou países, ou onde houve um crescimento econômico importante, que tiveram um peso nesse mundo novo transnacionalizado, então teve um, um peso nisso. Isso foi isso foi conseguido com estratégias de nicho. Por exemplo, uh, o Brasil conseguiu uh, um crescimento muito importante durante os anos 2000 uh, graças a, a os preços das commodities. Nós chegamos commodities lá em cima, né, conseguimos vender muito com os com superávites que nós tínhamos, a gente conseguiu fazer uma distribuição de riquezas internas e criar um mercado interno. Né? E isso fez com que o Brasil crescesse muito durante a época do começo dos anos 2000. Hoje em dia, com os preços commodities embaixo, com todo mundo em dividade, o Brasil está num problema seríssimo econômico. A China também, eu já disse, encontrou uma estratégia de nicho. A Índia também encontrou uma estratégia de nicho. Isso mudou. Então, esses países estão cada vez menos emergentes, e eu estou com medo que acabem submergentes, como, como a Rússia hoje em dia é um país submergente, né, nesse, nesse caso. Porque não houve um modelo criado um, mais sustentável dentro disso porque não havia condições para mudar ah, ah, o sistema. Você diz no Brasil nós temos 30% de analfabetos. Tudo bem, uh, é horrível ter 30% de analfabetos. Mas muito pior é ter uma educação superior e uma educação uh, média de muito má qualidade. Não é? Isso não vem do nada. Isso vem porque uh, uh, os dirigentes brasileiros, que sejam de esquerda ou de direita, etc., uh, não estão interessados. nunca, Nunca deram prioridade à educação no Brasil. É um problema sério. Nisso. Nunca houve uma prioridade geral sobre educação no Brasil. O problema é que tudo isso faz o quê? Faz com que, eu já disse, o Brasil tem aquela. voo da galinha, o voo da galinha não é de hoje. O voo da galinha é do século XVI, com, com, com açúcar. O açúcar subiu, aí, quando caiu os preços do açúcar, o Brasil caiu também. Depois veio o ouro e os diamantes, subiu, aí caiu. Depois veio o café, subiu caiu. Agora o pessoal está falando no pré-sal já está começando a cair. Então. Está faltando por parte da, da, dos dirigentes brasileiros, das elites brasileiras de esquerda ou de direita, essa ideia de não, nós temos que abrir, nós temos que se, aceitar que, que, que nosso poder possa perder. Porque hoje em dia, se desenvolver o Brasil, se tem que fazer uma série de reformas que vão mexer no bolso de muita gente. E esse pessoal não quer que isso, que isso aconteça. Então, eu acho que é um pouco essa a questão. A China é o mesmo problema. Todo mundo, nós, todos nós sabemos que a China, para sair do buraco, vai ter que inventar um mercado interno forte. Mas, para inventar um mercado interno forte, ela vai ter que liberalizar o crédito, é uma das condições. Mas tem que liberalizar o crédito. Se liberalizar o crédito, acaba o poder do Partido Comunista. Porque o poder do Partido Comunista hoje é distribuir crédito para fulano, cicraninho, não sei o quê e tal. Então, é muito difícil você fazer isso na Índia a mesma coisa os, os poderes locais são tão fortes que ninguém quer fazer reformas é, em infraestrutura e coisas assim não é? então acho que é, é, eu não posso como classificar o Brasil eu acho que o Brasil está voltando a ser o que ele sempre foi não completamente claro a gente fez um grandes progresso e tudo isso mas é de ficar sempre dependente desse negócio de vender matéria-prima para fulaninho para ciclaninho, e tal é um, é um pouco aquela mentalidade que eu chamo de casa grande senzala, não é? que é um, um fazendão enorme, cheio de escravos, alguma matéria-prima, uh, que você não, nem vende, é comprado pelo comerciante que vem, e, com dinheiro, você compra produtos de luxo no, no, no exterior, etc. É uma, é uma espécie de ideia autárquica da, da, da economia que faz com que é muito difícil você mudar essas coisas. Agora, estamos avançando, estamos. Coisa está tá avançando, mas é muito complicado. Não é? E quanto à questão do protecionismo ou não protecionismo, isso depende do momento, depende da hora, etc. isso não gosta de dizer que tem que ser protecionista tem que não ser protecionista, vai depender da circunstância. O Brasil, nos anos 80, criou o que se chamou de reserva de mercado para a informática. Tínhamos que criar uma indústria informática nacional. Tudo bem. O problema é que, no mesmo momento, a Coreia abriu. Hoje a Coreia tem Samsung, o Brasil não tem nada. Então, alguma coisa está errada. A gente fez alguma coisa errada nesse negócio. A competitividade das indústrias brasileiras, hoje em dia, baixaram para burro. Mas por quê? Porque temos problemas de competitividade interna, etc, etc., e cada setor que está ameaçado pede uma proteção. Então, aí nunca você vai ter um aumento da, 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 da inovação, da competitividade, etc. Então acho que esse negócio de protecionismo ou não não é um dogma. Depende do momento. Os Estados Unidos foi protecionista durante um certo tempo, foi ótimo para eles. Depois não foi. O problema é como você utiliza essas coisas. Em que, e hoje o mundo que nós estamos hoje ser protecionista é morrer. Simplesmente. Nós estamos vendo na Europa. Uh, eu, eu moro na França, os franceses são muito protecionistas, a indústria francesa está com problemas seríssimos com relação a isso. Porque não, é, aceitar a concorrência, aceitar a competitividade, aceitar que, que empresas novas possam ameaçar as antigas empresas, isso é uma coisa fundamental no mundo de hoje. Quem souber fazer isso vai avançar, quem não souber vai recuar. Então, acho que é um pouco isso, acho que nós temos que parar com os dogmas. I'd like to say a couple of words as a political scientist okay. rather than an right. economist. Um, no, I've got a <laughs> microphone <laughs> here. They've given me one. <laughs> I have thing. a voice. <laughs> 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 I, you know, I think that communism failed because they set up an ideal they couldn't live to. And uh, it, the ideal, in essence, which was to create a worker state. Um, uh, basically fell apart as soon as it became clear that there was an elite within that for worker state and uh, this issue relates to uh, another issue that Ricardo raised earlier about whether you know you can control the people uh, for a sustainable period of time for transition yes but can you um, can you control the me the means of production for example can you simply set quotas and Say this industry must produce this many automobiles in a certain period of time. And uh, it, it led, of course, eventually to great cynicism. The, the most famous line was They pretend to pay me and I pretend to work. I mean, th this is an interesting aspect of how the system eventually contradicted human nature. It, it provided no incentive, the only incentive was given, which was the quota system. And centrally planned economies. Will fail because of that very important reason. Uh, so um, I think that's an important aspect of this discussion that <coughs> I hope we can get into with respect to these new models of development that have been applied in some states like Rwanda and uh, Ethiopia, as we mentioned, Ricardo, at, at the break. Um, I'll, I'll stop there, and maybe we, we can get into that discussion later. Eu gostaria só de chamar a atenção para, para, para duas coisas que não foram diretamente perguntadas, mas que me parecem interessantes. Eu acho que a globalização é muito difícil de gerir por países grandes que não estão já no topo. E é muito melhor e muito mais fácil para países pequenos, desde que sejam ágeis. Um dos problemas que se coloca aos países pequenos, como Portugal, é que Portugal acordou para um quadro mais democrático quando já estávamos a sair em termos mundiais, do que foi o pós-guerra. Mas tudo aquilo em que nós passámos a acreditar foi, no essencial, aquilo que foi realizado pelos outros no pós-guerra. Portanto, nós estamos hoje a lidar com uma situação muito complicada e ideológica que é nós estamos agarrados à experiência tardia que nós fizemos de construções típicas do pós-guerra num período onde eu estou absolutamente de acordo com o professor Valadão no que respeita à maneira como ele encarou. Quer dizer, quem me dera perceber melhor... Em que é que a transformação tecnológica aponta, quer dizer, mas achei pronto, não posso estar mais de acordo com o que disse. Portanto, só que eu acho que países pequenos, desde que tenham uma condução moderna, e quando eu digo moderna, estou a dizer não serem medievais, não, é? não serem medievais, uh, e olharem uh, e, e não pretenderem estar uh, protegidos, porque o nosso grande fascínio pela Europa é um sítio protetor, eu costumo brincar. Dizendo que nós fomos para a Europa como quem vai para uma casa de repouso e de repente descobrimos que estamos numa casa de correção, e então é uma grande confusão, é uma grande confusão no nosso espírito, não é? E portanto, mas não podemos deitar fora a simpatia com que nos acolheram e também não podemos deixar de estar um bocadinho em desacordo com a estupidez com que nos conduzem. Mas pronto, mas está mas, bem, mas quer dizer, isso é. Notem, é, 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 eu estou a brincar numa coisa que é muito séria, é muito difícil gerir uma situação destas, com lucidez, não é? Pronto. Mas eu estava a dizer, as pequenas economias, se estiverem nas sociedades relativamente abertas, com perspectivas de mobilidade social, habituadas a responder a desafios, as economias pequenas têm um enorme futuro na globalização e não precisam de estar encaixadas em grandes espaços, porque ao contrário do que se diz, os grandes espaços são daqueles que não estão no topo, como é o caso dos Estados Unidos, são dinossáuricos em muitos aspectos, quer dizer, portanto eu não, não percebo nada disso, mas acho que os dinossauros não são coisas muito boas para a gente pensar. Bom, portanto, a primeira coisa é que eu acho que os pequenos países têm um grande futuro, desde que sejam ágeis, que olhem para fora, que não passem o tempo todo a aborrecer-se uns com os outros cá dentro, etc. Tudo bem, não interessa. Agora, era muito interessante a questão, eu penso que o que está hoje a mudar tem muito que ver com a China. Uh, a China, uh, se nós olharmos para. Os Estados Unidos tiveram uma centralidade mundial no pós-guerra absolutamente extraordinária pela convergência de três situações únicas. O seu rival estratégico, que era a União Soviética, não era um competidor económico, e os dois competidores económicos de, dos Estados Unidos, que foram o Japão e a Alemanha, não, eram, não, podiam, ter, não podiam ser rivais estratégicos porque não podiam ter complexos militares e industriais porque foram derrotados na guerra, não é? O facto do rival estratégico não ser competidor económico e dos competidores económicos não serem rivais não poderem ser rivais estratégicos e precisarem da proteção americana, criou um clima muito favorável ao qual se juntou uma terceira, é que nem a Alemanha, nem o Japão tinham um grama de petróleo e foram os Estados Unidos a seguir ao Reino Unido, quem organizou o fornecimento de petróleo em condições aceitáveis e seguras, não é? Portanto, os Estados Unidos trabalharam de uma forma extraordinária. Quando caiu a União Soviética, como não podia deixar de cair? Eu não vou estar agora a explicar porque é que isso aconteceu, mas basta ver os últimos anos da, do Gorbachev para perceber o que é que. E isso, no fundo, corresponderia a fazer uma grande homenagem ao Reagan, que é uma coisa que em Portugal é absolutamente indecoroso fazer e não é conveniente, não é? Porque deixamos de ter qualquer pessoa para falar connosco, não é? E. Mas o que eu estava a tentar dizer é que a China é diferente, porque como a China não foi derrotada em nenhuma guerra, a China pode desenvolver um complexo militar-industrial de primeiro plano, novo, e como ao contrário da União Soviética está inserida na dinâmica da economia mundial, pode crescer pelos seus próprios pés, coisas que os russos, os soviéticos, não podiam. Portanto os Estados Unidos separam-se com um animal. O animal não é. É como se estivéssemos a ver a BBC aos domingos em Portugal, portanto, aquela coisa da selva, não é? O animal que está ali a aparecer em frente dos Estados Unidos não era assim. Ele foi alguém cooptado pelos Estados Unidos no fim da Guerra Fria e tiveram 30 anos absolutamente extraordinários de complementaridade. Agora, o que está ali a surgir é um animal novo que pode se tornar um rival. Mas que também pode ser complementar. E é muito... e eu, como eu costumo dizer, os Estados Unidos estão neste momento numa, numa situação muito esquisita. Esta administração, aliás, é ótima para isso, porque estão num período de pausa estratégica. Não, não sabem quem é o adversário, não é? E, e portanto, estão parados, que estão Mas a China tem um problema. É que a China tem uma ambição militar incomensurável. Porque a China, ao contrário, nós estávamos habituados a duas potências, uma potência marítima e uma potência continental. Os soviéticos eram continentais os chineses eram os, os americanos eram marítimos a, a China é uma potência anfíbia como os crocodilos tanto pode estar no mar como pode estar na terra não eu não estou eu não estou falando dos animais não estou eu tenho muito respeito pelos animais não estou não não, não não estou a criticar estou, estou a lembrar da BBC das séries da BBC que toda a gente vê pá. portanto eu estava a dizer a China é mas a China tem um problema porque ela é, ela vai ter que fazer uma mudança. Ela pode ser crocodilo, mas ela está naquela fase terrível, que é mudar de pele por completo. Porque os últimos, 20, os últimos 15 anos da, da, da China foram equipar a China com tudo o que era necessário para ser uma, uma economia moderna. Quer dizer, fizeram um investimento brutal, portanto, comprimiram o consumo das famílias o mais possível para investirem em tudo o que era necessário. Tanto mais que a China é muito difícil de gerir, porque como tem que ser gerida a partir de Pequim, e Pequim é completamente excêntrico relativamente ao centro de gravidade económica, quer dizer, é uma complexidade... Eu costumo dizer, eles têm que ter a melhor rede de comboios de alta velocidade na China, não é para os chineses viajarem mais, é para a polícia se poder deslocar depressa, não é? Como é óbvio, portanto... E desse ponto de vista, eles estão numa fase de mudança de pele, e nós não sabemos qual é que vai ser o resultado. Não sabemos, quer dizer... Eu gostaria muito que os China tivessem um, um bom resultado, porque se não tiverem um mau resultado, nós vamos fazer uma ligação extraordinária. Vamos ter, é o primeiro país que vai ser governado pela criminalidade organizada, por estríades. E isso é uma coisa muito séria para o futuro. Portanto, eu estou só a estabelecer a perplexidade. Quer dizer, a, e, e por isso é que eu acho que a, a, as alterações climáticas vieram a propósito, porque as alterações climáticas não se resolvem, na minha opinião, com energias renováveis. As energias renováveis cresceram muito exatamente na fase do boom imobiliário que em Portugal se traduziu nos resorts e nas energias renováveis. Porque as energias renováveis são a aproveitar a terra que não serve para nada para ganhar alguma coisa com subsídios do Estado. Pronto. E, portanto, as energias renováveis, como nós as conhecemos, são essencialmente uma componente do boom imobiliário que rebentou em 2010. Agora, é muito sério, muito sério, quando o maior contractor da de defesa dos Estados Unidos, que é a Lockheed Martin, na declaração do seu presidente, há duas semanas, disse o seguinte: Estou com poucas encomendas do Pentágono e vamos criar uma nova linha de desenvolvimento para a para, para Lockheed Martin. Então, qual é que é? Alterações climáticas e mudança do paradigma energético radical. E o, o projeto que eles, têm, que eles disseram é instalar equipamentos de fusão nuclear em caminhões. Portanto, se. Notem, eu estou a dizer. Isto é que é trabalhar nas alterações climáticas. Não é aborrecer a gente toda a dizer que tem que ser 20%, 25%, mais renováveis, mais não sei o quê, porque isto é uma gigantesca perca de tempo. Quer dizer, a tecnologia, por um lado, e o modo de funcionar das sociedades é que vai permitir. Portanto, em certa medida, é bom que. Estou para acabar. Pronto. Era bo a acabar. Eu estou a dizer, a China, os Estados Unidos, os russos que deviam ser tanto nossos amigos. Pá. Porquê é que a gente irrita os russos? Pá? Não preciso. Quer dizer, nesta fase não compreendo, mas eu estou a dizer. Isso tudo tem que trabalhar, primeiro, na mudança do paradigma energético radical, na geoengenharia, se for preciso de fazer correções de clima, e na mudança do modo de organizar a sociedade. Aí é uma base, mas não é uma coisa para... Há volta de meia dúzia de bugigangas. Dizer. Pronto, é isso. Okay. <laughs> right. Outro. Boa tarde a todos, o meu nome é Francisco Coix, sou estudante de Relações Internacionais na Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra. Eu gostaria de destacar que ao longo desta conferência falou-se muito de desenvolvimento na perspectiva económica e pouco se falou da perspectiva social e da perspectiva humana e política no conceito do desenvolvimento no sistema internacional atual, que é aquilo que eu retiro do título deste painel. Neste sentido, eu tinha duas perguntas uh, muito breves e muito diretas. Um, o doutor Alfredo Valadão, e não querendo discordar porque não tenho essa capacidade, uh, referiu aqui muito bem que um, os BRIC uh, foram, foram uma nomenclatura atribuída de locais de investimento, mas essa própria nomenclatura colocou este, estes cinco países num patamar uh, uma espécie de púlpito. Que os levou efetivamente a quererem ser intervenientes no sistema internacional atual politicamente. Um, a minha primeira pergunta, e esta é, dirige-se a todos, um, é de que forma é que estes uh, BRICS podem efetivamente intervir uh, no sistema atual de ajuda pública ao desenvolvimento e que faz com que os países doadores tradicionais, como o caso dos Estados Unidos da América e os países europeus, se sintam ameaçados por esta emergência e por estes novos uh, países. Uh, a segunda pergunta um, é direcionada especialmente ao, ao Dr. Brian Atwood, um, que muito nos honra por estar aqui, pelo menos a meu título pessoal, uh, e que nos falou aqui de que os ODMs uh, tinham sido atingidos. Um, eu gostaria aqui para fazer uma breve revisão daquilo que é atualmente os, os ODMs. O primeiro que refere claramente que o objetivo é erradicar a pobreza, a pobreza Uh, atualmente temos 1,2 mil milhões de pessoas a viver com menos de um dólar por dia. Uh, o segundo, relativamente à educação primária global, é importante referir que 120 milhões de crianças continuam a não ter uh, acesso à escola primária. No terceiro, que é promover a igualdade de género, uh, continuamos com situações como a Arábia Saudita, em que as mulheres são perfeitamente colocadas uh, num, num patamar abaixo do homem. Ou como um caso português em que é preciso ter cotas nas listas partidárias para haver uma representatividade uh, no Parlamento. Um, o quarto e quinto são, são questões muito mais. Que, aí concordo que foram alcançadas na questão da mortalidade infantil. Uh, no caso da CIDA, de, de precaver a SIDA, a verdade é que continuamos com 16 mil com cerca de 34 milhões infectados com SIDA e 16 mil infectados com ébola. Um, no desenvolvimento sustentável ambiental, continuamos com o um aumento, um aumento uh, da temperatura anual, uh, e na, na parceria global de desenvolvimento continuamos não com uma parceria global, mas com um projeto americano de, de, des com um projeto americano de desenvolvimento, uh, como é o caso de que temos no Sudão e na Turquia, em que os refugiados são absolutamente esquecidos. Neste sentido, a minha pergunta é, tendo em conta os desafios atuais do sistema internacional, e refiro-me a casos como uh, a Ucrânia e casos como uh, o Estado Islâmico ou os extremismos dentro da Europa, Quais são os principais desafios alcançáveis para a agenda depois de 2015? Okay, are there other questions? perguntas? Oh, oh, oh. Okay, let's take it from there. I think there was a general question for the group, or was there another one out there I haven't seen? Okay. there's a general question for the group about uh, BRICS, and then perhaps. Brian can address the first, the second of the two questions, and the group will do. No, I was to say I thought maybe Brian that you could address that that second one. The uh, Millennium. I didn't say the Millennium Development Goals had succeeded. Uh, we had succeeded in, I think, two of the uh, target areas, out of 13. But we made progress in others. What I did say was that. We were able to marshal more support for development because we had specific goals that were agreed to internationally, um, and that was important. Because, uh, you know, I used to attend meetings in the 1990s of the DAC, and all we talked about was volume: how much uh, do you have you achieved in terms of the 0.7% goal? And we've never uh, talked about goals what is it we were trying to do now every, every one of the donors was trying to do something different in a very in a different sector and we certainly had developed a lot of information about the substance of development uh, about what it is one needs as a society if one is going to have a stable peaceful prosperous society uh, some of what we learned substantively uh, we learned later wasn't uh, really accurate the so-called washington consensus i think Joe Stiglitz has written very eloquently in his book, The Globalization of Discontents, I think it was called. Um, we, we, we have learned that one size doesn't fit all. And uh, we, we have learned that context is everything. It depends on the country, it depends on the situation in the country. Um, you say that we've ignored the refugees. I think that we have uh, gotten to a point, especially with respect to Syria. Uh, where, for example, the World Food Program has run out of financing. I mean, that is a disaster. Uh, one could say that <clears throat> perhaps the United States government, which has the, uh, the strongest military in the world, uh, became a bit tired of military, uh, using the military in places like Afghanistan and Iraq, and we did not respond as we might have in Syria. And the war has gone on for three years, and one of the results is the three million refugees and displaced people in Syria. But I do think if you were to look at <coughs> the amounts of money that donors have provided, uh, the United States doesn't have anything to be ashamed of. We're, I'm not here to defend the United States, but we put a lot of money into this and um, So I, I absolutely agree with you and I'm glad you made the point about what is left to be done. But that's why it's so important that we have new goals for the development community that are achievable. Between now and the year 2030, uh, that are measurable uh, and that are politically salient. Again, what I worry about is <coughs> this has become so complicated within the UN system, and many of the people making decisions within the UN system, frankly, are not development people. They're political. They're there basically representing foreign ministries, they are there to take up the charge of whatever the G77 is saying at the moment. Um, oh, they're there to defend themselves against the charge that you rich countries have caused the problems for we poor countries. And that isn't a debate that creates mutual accountability. It doesn't create partnership. It doesn't create trust. And unfortunately, <coughs> the people that are engaged in that debate are not development people. That is why I recommended in my talk earlier that the Global Partnership for Effective Development Cooperation is a good forum made up of from the developing world. Planning ministers, finance ministers, the people that are directly responsible for development progress. In the case of the donors, it's the development ministers that are there. In the case of civil society, <coughs> they're represented as well on, in, on the, stand, the steering committee. And the private sector is represented as well. I think all of these views are needed. And it's a good place, especially if it had an effective secretariat. <coughs> it does not now have a, an effective secretariat. It has people that are highly knowledgeable, but they don't have the resources. In my opinion, the Secretariat is simply um, knowing that it doesn't have the resources to actually respond. And, and Anna can verify this or not. Um, they are simply saying, I'm putting my ear to the ground. What do you want us to do? The Secretariat should be more aggressive in deciding what they should recommend to the uh, steering committee and to the global partnership. In terms of what it should be doing, and the most important thing is to hold donors and partners accountable <coughs> by doing the kinds of studies that will show uh, what, where development results are being achieved, and what progress is being made at the local, the national, and the global level. <coughs> I'll try to answer the question about I the BRICS. I think E uh, eu acho que tem que tirar um pouco a África do Sul daí, porque a África do Sul acho que não, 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 não tem o mesmo nível que Brasil, China e, e Índia, não é? e também a Rússia, que é um, uma coisa à parte. Eu prefiro falar de BICS. Mas eu acho que é um, um, uma espécie de homenagem à força do mercado financeiro. É? É o mercado financeiro é tão forte que conseguiu convencer os dirigentes desses países que eles podiam transformar um portfólio de investimento num grupo político ah, foi o que eles fizeram né, transformar em grupo político agora esse grupo esse, esse grupo político ah, é muito heterogêneo e eu, os próprios países que participam dele grupo sabem que é perfeitamente heterogêneo é muito difícil encontrar alguma é um grupo que pode em algumas circunstâncias dizer não mas é muito difícil que ele diga sim a alguma coisa não há uma estratégia de grupo no, nos Brics a única estratégia, mais ou menos, é tentar alavancar o protagonismo internacional de cada membro, não é? mas sem uma visão coletiva, uma estratégia coletiva ah, ah, nesse sentido. Até o famoso banco dos BRICS, que foi, foi, foi feito, quando você olha bem direitinho, é um banco chinês, com um pouco pessoal em volta. Não é? E ah, o, o, a própria ideia de ter um fundo. Para emprestar dinheiro para países em desenvolvimento, um pouco é? fora do FMI. Fora. É, é, é falso. Basta olhar os documentos para ver que, para emprestar o fundo, os países têm que passar sobre a, sob as regras do FMI. Então, o que, que é mais um banquinho de desenvolvimento que tem ali. Não é? Então, eu acho que não temos que esquecer uma coisa fundamental. Os BRICS tomaram muita importância durante o começo do século XXI por causa do seu sucesso econômico e a percepção do resto do mundo que esse sucesso era sustentável, que ia continuar, e que, portanto, o papel econômico e político desses países ia continuar e aumentar. Hoje em dia, a percepção já não é mais a mesma. E os, o, esses países emergentes, eles, o sucesso deles vinha do que eu chamo a globalização feliz foi esse período fantástico quando tudo estava funcionando então eles estavam ganhando dinheiro estavam subindo a hoje em dia não estamos mais nisso então os BRICS são fundamentalmente um grupo conservador eles não querem mudar o sistema porque foi esse sistema que fez o que eles são eles querem mais voz eles não querem mudanças eles querem mais voz eles querem ter mais direito de veto sobre decisões uh, gerais e, nesse sentido, vão ajudar mais a, a, o desenvolvimento? até ajuda Eu acho que não, porque toda ajuda a de desenvolvimento dos BRICS é uma ajuda extremamente interessada para, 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 ele, para eles próprios. É que um, um pesquisador sul-africano falou de multilateralismo lucrativo. É um pouco essa a, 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 ideia, a ideia dos BRICS. E o que está faltando hoje em dia para os chineses, para os indianos, etc. No resto do mundo é que eles descobriram que quem não está na mesa está no menu, na ementa. É? Mas ainda não descobriram que quem está na mesa tem que fazer as compras, não é? cozinhar e lavar os pratos. Não é? Então o problema o problema é esse: é que como não há ainda nenhuma Estratégia comum e que toda a força que eles tinham, que era esse grande desenvolvimento dos anos 2000, também está começando a acabar um pouco. Eu vejo pouco futuro para os BRICS, como o BRICS. A China, a Índia, o Brasil têm futuro, claro, mas os BRICS em si, não ser de novo aquele famoso talking shop de sempre, onde se alavanca em algumas situações um, um mini direito de veto sobre algumas decisões da comunidade internacional. that additional questions I'm very concerned about all of you in the back who don't say anything you worry me you must have some questions Boa tarde. Ouvem? João Casal Ribeiro. Eu gostava de pôr uma questão, o presidente. Jorge Sampaio, há bocado, criticou muito as grandes organizações de solidariedade, de apoio, da cooperação, porque eram uns monstros que não libertavam quase nada para quem precisa, de facto, e acabam por absorver os muitos dinheiros em, na sua própria estrutura e tudo isso. Um, e acaba por não se ver muitos resultados, e principalmente nos países beneficiados uh, dessas uh, organizações de cooperação. Uh, a pergunta que eu tinha é até que ponto é que os dadores uh, conseguem, Introduzir nesses países, normalmente não é na Europa ou nos países chamados do Ocidente, porque, como cá em Portugal, tivemos que cumprir as regras, tivemos no colete de forças, não é? E agora, como, agora vamos ver como é que saímos, como dizia ali o Dr. Félix Ribeiro, estamos num país, e o que dizia ao Papa, num país da voz, não é? que apelar à esperança. Uh, mas até que ponto é que era possível uh, para que esses países pudessem desenvolver e principalmente sair dessas situações uh, dramáticas de, de fome, de, de pobreza e tudo isso, uh, também aplicar algumas medidas para bem deles. É porque eles não aceitam uh, que se lhe imponham regras, como cá em Portugal também não queriam. Mas onde é que a gente estaria se não tivesse acontecido isso? Não, não. não percebo. Faz favor, Sr. Onésio. Muito obrigado, Cursinho Lentino, Cabo Verde. Uh, está a haver uma discussão muito interessante desde esta posição de certo modo radical do professor Valadão de que o próprio conceito de desenvolvimento estaria obsoleto, não creio que esteja e porque a globalização não é tão global como parece e creio que os países têm um pouco na linha daquilo que o professor Ricardo mencionou os países ainda têm palavra na matéria e as tentativas de criação de modelos alternativos, quer gostemos quer não, creio que é uma reflexão que se deve avançar e a globalização pode deixar para trás muita gente e sim o próprio conceito de desenvolvimento sustentável isto é para sermos realistas eu pergunto eu pergunto se não devemos aceitar o conceito de desenvolvimento como algo aperfeiçoável e centrar o debate no combate pelo poder porque o que os países, por exemplo, os países africanos, alguns que estão a apresentar modelos alternativos, estão também a tirar proveito do poder que lhes advém da descoberta de matérias primas e a terem palavra. E, e, e isso parece um positivo porque vai obrigar os respectivos povos e os doadores a a dialogar é mais e não há desenvolvimento humano, se quisermos, sem insistir no diálogo e, por conseguinte, em algumas regras básicas da democracia. Muito obrigado. Muito obrigado pelo seu comentário. Eu vou fazer uma referência aqui que parece indireta, mas que me leva à questão muito, muito ambiciosa que o professor Manuel Porto me colocou sobre a queda do comunismo. Eu fiquei contente que sim, o Brian Atwood felizmente resolveu a questão. Eu tenho algumas teorias que depois posso lhe contar quando dermos um café lá em Oxford. Mas no que diz respeito à questão dos modelos económicos. Eu penso que a morte, obviamente que o modelo socialista acabou no fim dos anos 80, mas a morte das ideias intervencionistas tem sido muito exagerada. E penso que uma das, um dos fatores mais importantes de dissidência, por parte, nomeadamente dos países africanos, em relação à ideia do mercado livre e do mercado aberto, que pode ser desejável no sentido macro-global, como referiu o professor Alfredo Valadão. Mas nunca criou em África, em parte porque as economias africanas são quase todas frágeis e têm uma relação muito assimétrica com a economia mundial, nunca criou em África uma audiência assim muito grande. Na América Latina, houve estudantes da Chicago School, que depois foram para o Chile e, e, e outros países, e que, de algum modo, assimilaram aquelas ideias. Sobre o comércio livre e tudo mais. No caso da África, mesmo quando houve uma convergência, como eu referi na minha apresentação, retórica com essas ideias ao longo dos anos 90 e no início do século XXI, por exemplo, até o NEPAD fazia referência ao comércio livre. Mas em África, se falar com decisores políticos e com intelectuais, quase ninguém comeu a pastilha, digamos. E eu penso que o caso de Angola nos últimos 10 anos é um caso exemplar nesse sentido. Não só tem. Eh, tem, na verdade, um modelo híbrido que tem características de mercado, mas também tem, é um mercado muito politizado. É um mercado muito controlado, é um mercado, por exemplo, o papel da Sona Angola, que é um investidor do Estado, não só na Angola, mas como em Portugal e em outros países, e é um investidor deliberadamente, explicitamente político, não é um investidor comercial. Tem o papel do Fundo Soberano em Angola e, em geral, tem a ideia de uma pauta aduaneira extremamente proteccionista e de uma industrialização. Através da substituição de importações, nós sabemos de onde estas ideias vêm. Nós pensámos que estas ideias já não existiam. Estas ideias são altamente populares em certos contextos. Há 10 anos estaríamos aqui a falar destas ideias como uma espécie de arqueologia intelectual dos anos 60 e 70 no Brasil ou na América ou na Argentina. Hoje em dia, essas alternativas são vistas como alternativas viáveis, em parte porque elas são associadas por muitos decisores políticos africanos e intelectuais africanos a experiências bem-sucedidas na Ásia, que o Ocidente tentou uh, subestimar nos últimos 20 anos em parte porque são alternativas que dão às elites políticas em África um poder discrecionário enorme e que lhes permite uma acumulação muito grande uh, sob a, a capa de políticas económicas patrióticas uh, mas eu penso que temos que levar em mais uma dimensão destes tais modelos alternativos que tem que ser levada muito a sério e que uh, eu penso que uh, em relação à questão ao, ao modo como finalizou a sua a sua apresentação. Eu gosto da de democracia e de mercados relativamente livres, pessoalmente. E, por um lado, acho intelectualmente interessante que existam tantas experiências variantes, mas penso que nós temos que começar a olhar para o conteúdo específico destas experiências e de colocar questões sérias sobre se estas experiências, se estas alternativas, realizam os objetivos o consenso de Washington não realizou, enfaticamente, não há dúvida nenhuma, ou se estas alternativas não são alternativas de todo e são projetos políticos de dominação que, a longo prazo, geram as contradições que depois vão assombrar estas sociedades daqui a 10, 15, 20 anos. Pode comentar sobre isso também? Tenho um microfone. Eu acho que o problema aqui um dos problemas que é raised por estes modelos alternativos. Is what what is the purpose? The way you suggested it, my friend from Cape Verde, uh, was that in order to compete in the global economy, we need alternative models to uh, leverage our raw materials, for example. But the other way of looking at it is uh, that uh, these other models also contradict some of the studies that we've done in development that indicate that if development isn't inclusive, it will not be sustainable, that the people have to be involved in the process, that the government should be serving the interest of the people, not the other way around. And this, of course, is the theme of this book, Why Nations Failed. I think it's a very important book for people to read. Um, Archie Moglu and Robinson are the authors. Uh, look it up, it's a very important book. It goes into history to show that Governments that have been extractive, meaning taking from the people to serve an elite, uh, ultimately fail, and usually fail through violent means. And governments that are inclusive are more sustainable. So the issue then becomes: Are these development studies uh, accurate? Uh, do they contradict these new models, which uh, have a lot of authoritarian aspects to them? Uh, that's certainly true in, in Rwanda and Ethiopia and other places in, in Africa, but. Increasingly true in the former Soviet Union, including Russia. Uh, is it sustainable, even if you have oil? We see now what the price of oil has done to the economy of Russia. It's not the sanctions, it's the price of oil that's done it. So, are these, are these systems, are these new models, when it comes down to this issue of uh, the involvement of the people through institutions that are democratic, and this is where we get into the ideological debates. Uh, are we basically promoting democracy uh, and human rights, or are we promoting development th by the use of democracy and human rights? These are the issues that will become major battles over the issue of inequality, which I wanted to mention before in my opening remarks. Some people have suggested that the emphasis on inequality in the new UN development goals is transformative. That this is the first time that a major economic, um, uh, basically normative issue is being introduced into the debate over development. Well, I think it's a very important debate to have, and I hope that there will be consensus, but it will lead to a very strong ideological battle. Should we just let markets take over, or as President Sampaio said this morning, does government have a role? What is the extent of the role? If this becomes part of the development challenge, then development agencies are going to have to say, with their partners, we need to help you develop um, a labor ministry that can basically protect the workforce against market forces. We need to help you develop a tax system that distributes wealth within your society. We need to help you do other things that basically cause, for, cause more, in a, more equality within an economic system. That's, a, that's transformative if that happens. There will be debate about it, though, even in donor countries. I mean, we have right wing forces and conservative forces in my own country that would probably not want to pursue such goals. Ryan, if, if I may just add to, to your point, um, I think that one of the interesting things about these sort of alternative models. Uh, coming up uh, in Africa and elsewhere i think of sri lanka also as a country that has really emancipated itself with its very violent end of war from the traditional donors and has decided to go the asian way instead i think it's really important to uh, make it clear that these experiences are not just seen in hostile terms in the west and one of the most interesting ideological stories of the last decade is the resurgence of fellow travelism if you will, of people who have, uh, in a way, drank the water and have uh, come to see whether it's the uh, Ethiopian experience or the Rwandan experience, which are the two experiences that more consistently elicit admiration from Western intellectuals, particularly development economists, because the trains run on time, because there's no corruption. Um, I think that's really worrying. And what I would say is obviously in the case of Angola, fewer development economists are waxing lyrical about it, but investors uh, who weren't used to seeing Angola as a, an investment site, they've come to think of Angola in more positive terms. I think the sensible attitude, certainly as, a, as an academic, is to, to be humble and to be very skeptical. Uh, not to throw one 's lot in with any of these experiences, not to assume that they're going to work, because this is the aspect that i didn 't cover in my presentation for lack of time, um, but which I sort of uh, highlighted just just in my previous comments, which is that they are fast generating their own contradictions. they don 't generate jobs, um, they favour a minority. Um, and these contradictions in very volatile societies, and the demographic aspect is very important. Angola now has about 70 to 75% of the population below the age of 25. For them, the war for 12 years ago is distant history. It's like the Second World War to me. Right. So, the, the way these issues of inequality, which thank you for using the word for the first time, I think, in the panel, um, the way these issues get politicized is can be extremely volatile. Yeah. So I think we should, be, um, we should be attentive, not only to the interesting aspects of these experiences, but also their pitfalls, which are very, very substantial. Um, okay, this is a comment to this. Yeah. Um, the gentleman here would like to, do you mind if I, uh, he, he's, okay. <laughs> go ahead, you go, go ahead. I just to antes da televisão e da internet, a maioria das pessoas vivia em espaços uh, relativamente fechados, não todos, claramente, mas relativamente fechados, com um governo que controlava mais ou menos a economia, as pessoas uh, produziam e consumiam dentro do seu espaço nacional. Claro, havia uh, uh, mercado internacional, etc., mas era mais ou menos assim. Pouco a pouco, quando as coisas foram uh, abrindo, Uh, hoje em dia, com a televisão e com a internet, todo mundo, o mundo inteiro, as pessoas querem viver daquela maneira que eles veem na televisão. Quer dizer, aquele modo de vida, o tipo de produtos. A, a, todo mundo quer isso. Basta ir na China, na Coreia, na, no Brasil, etc. Basta em qualquer supermercado, shopping mall no mundo, são sempre as mesmas lojas com os mesmos, os mesmos produtos. Todo mundo quer isso, não é? um governo que não é capaz de trazer isto à sua população vai ter muita dificuldade em continuar e uh, vai ter problemas internos oh, o problema é que para trazer isto para trazer esses produtos e esse modo de vida e essa maneira de viver que faz parte dessa nova economia você tem que entrar nessa nova economia não pode ficar fora então aí é um, um, um problema sério uh, se o governo não conseguir Entrar, a única solução para se manter no poder, para que as elites se mantenham no poder, é a repressão. Isso é sempre possível. E, nesse sentido, quando o Tolentino diz que a globalização não é global, estou de pleno acordo com você, no sentido de que há sempre a opção pela pobreza. Por exemplo, a Coreia do Norte é tipicamente a opção pela pobreza. Uh, sempre pode haver isso. Enquanto se segura com uma força de repressão muito forte, isso pode funcionar até para as elites locais, mas eu não sei se é muito sustentável a largo prazo para vários outros países. Então, o que acontece hoje em dia não é que o Estado acabou, não é que não possa haver intervenção do Estado. O que está acontecendo hoje em dia é que os Estados nacionais perderam muito poder geral sobre as suas populações. Então, o que está acontecendo é que eles são muito mais administradores locais de uma lógica global que escapa a eles. Então, como como segurar isso? Como administrar isso? Hoje em dia uh, o papel dos estados é adaptar as suas sociedades a essa nova realidade social econômica que o mundo está criando. Agora, adaptar-se, adaptar a isso significa também mudar-se a si mesmo. E isto é muito complicado, é muito complicado porque mexe no bolso de muita gente, como eu disse, não é? Então é Hoje em dia não sabemos exatamente para onde vai isso, mas nós sabemos que as sociedades interconectadas que existem hoje, com informação de tudo quanto é lado, não vão mais uh, achar que o bom desenvolvimento é uma espécie de Arcádia pobre. Isso acabou. Então, uh, para onde nós vamos, não sei. Acho que vamos, vamos. Né? Apenas de, de aproveitar só para fazer um pequeno contributo para o debate sobre os modelos alternativos de desenvolvimento que a excelente exposição do Ricardo Soares nos propôs. Eu, eu acompanhei o processo de negociação das EPAS na sequência do modelo da Convenção de Cotonou. Negociámos a convenção de Cotonúpio, tivemos a presidência do Conselho Europeu nesse mesmo ano em que a convenção foi assinada, e de facto havia uma condicionalidade na negociação com os nossos parceiros africanos que era assumida, aceite, mas porque não havia alternativa. A partir do momento em que tiveram alternativa claramente começaram a olhar para outros modelos, e a emergência de outros atores, do ponto de vista da ajuda ao desenvolvimento em África, deles seguramente uma solução da alternativa. Mas eu gostava de acrescentar apenas a reflexão que o Ricardo nos propôs, um argumento que não é um argumento puramente cínico, o argumento que ele utiliza de que as elites se apropriam de um modelo alternativo para poderem rep reproduzir um modelo de acumulação de riqueza em seu benefício deve ser também acompanhado, caso a caso, evidentemente, num argumento mais racional, e que tem que ver com a fragilidade do processo de construção do Estado em África, na sequência dos processos de descolonização, por um lado, e depois de transição de um modelo de partido único para um regime pluripartidário. A... Uh, Introdução da economia liberal de mercado e da democracia política em África, no contexto, em muitos países africanos, num contexto de construção do Estado, das suas instituições, como baluarte da condição de desenvolvimento, foi um argumento racional muito forte para alguns modelos intervencionistas e até autoritários de controle da transição democrática e não apenas. Um instrumento ao serviço uh, da acumulação mais rápida, primitiva das elites locais. Eu acho que este argumento é muito importante porque os europeus e os ocidentais em geral cometeram um erro estratégico gravíssimo em querer enfiar pelas goelas modelos para os quais as instituições políticas em muitos estados e em muitas regiões africanas não tinham condições de absorver. E essa reação é uma reação de identidade, de afirmação de soberania, de personalidade própria que se quer afirmar num momento de transição histórica como aquele que a África viveu. Portanto, o argumento do Estado, que aliás aflora aqui quando debatemos hoje os problemas da igualdade ou das desigualdades geradas do atual contexto económico mundial, tem que ser considerado. E depois, uma questão muito... Direta ao meu amigo José Manuel Fálias Ribeiro, eu ganhei o dia em vir aqui a ouvir hoje esta imagem absolutamente genial. Eu há muito tempo que digo que nós estivemos na Europa com a ideia de que estávamos resignados num lar de terceira idade. Mas, de facto, o teu, o teu modelo de nós entrarmos para uma casa de repouso e sairmos uma casa de correção é uma coisa genial e eu acho que caracteriza de uma forma extraordinária a situação em que o país vive. Agora, eu só te pergunto é uma coisa. Nós estamos na casa de correção, mas qual é verdadeiramente a tua ideia? Nós fugimos da casa de correção ou nós temos que nos portar melhor e nos tornar um bom cidadão? Um, Doutor Luís Amado, antes de mais, obrigado pela sua uh, reflexão. Eu penso que os seus comentários, apesar de terem, ser fra terem sido fraseados de uma forma genérica sobre a África subsaariana, o doutor estava-se a referir uh, à Angola. Uh, eu penso que concordo com a sua premissa de que a trajetória, que, que as decisões que foram tomadas em Angola no início dos anos 90, que são, que são decisões explícitas, por exemplo, no, no discurso do Estado da Nação uh, de 2013, o presidente José Eduardo Santos voltou a reafirmar a prioridade da construção de uma burguesia nacional e a prioridade do favorecimento de setores específicos da sociedade angolana no contexto da acumulação de capital. Ele, naquele. Famoso discurso em que as relações com Portugal uh, uh, foram referidas, houve uma secção menos discutida em que ele fazia uma, uma defesa explícita do modelo das últimas duas décadas. Eu concordo consigo que isto é o produto de uma uh, trajetória histórica muito específica de Angola e algo limitadora das alternativas que existiam no início dos anos 90, mas. Sim, mas eu penso que, que o modo como fraseou a sua intervenção serve a experiência angolana como uma luva, perfeitamente. E não serve outras experiências de modo tão, tão claro. Mas aceito que tenha ideias mais latas, mas eu penso que o caso de Angola é um caso que, de algum modo, influenciou o que eu disse e, e também influenciou o que, o, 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 a sua resposta. Uh, agora, o ponto importante é que esta decisão de construir uma burguesia nacional, que na verdade é um. A um nível mais elevado, acaba por ser uma pequena oligarquia, não uma classe social, mas um grupo mais restrito. É um sintoma de problemas, mas é também um contributo para o aceleramento e aprofundamento desses problemas. Não é de modo algum paliativo, nem sequer, quanto mais, um, um corretor histórico das desigualdades que a sociedade angolana sempre teve e continua a ter. E quando eu estava a referir a consequências, a decisões que a curto e médio prazo estabilizaram a Angola. Criaram ordem política e criaram um grau de, de, de abertura para investimentos externos, por exemplo, no, nos últimos dez anos. Eu, eu não subestimo até que ponto é que isso aconteceu, mas volto a dizer que isto está a criar contradições que a médio prazo uh, poderão uh, uh, criar instabilidade na sociedade angolana. Obviously, this society, this democratic society of Portugal, was uh, practically founded on the basis of uh, concern and empathy for Africa. Uh, we all know that. Uh, and it's admirable, and no doubt the foreign minister of Portugal is going to be very sympathetic and empathetic to African societies, uh, especially those who speak Portuguese. But uh, I want to relate a conversation I had with President Museveni of Uganda. I, he at the time was proposing a referendum in his country to um, basically endorse the notion that he and his party uh, would be the only party and would remain in power. I said, "Look, you know, you don't need to do this. Um, donors, certainly the United States, um, understands that you're going through a transition period here. You have had." A failed state. Idi Amin and Milton Abote both uh, basically encouraged a civil war in that society. I would say the same thing with respect to Kagame in, in Rwanda. This is a transition. You have become a developmental state. We admire what you're doing in terms of development. We admire what you're doing in terms of uh, absence of corruption. But if you violate human rights and you put a Person in prison because of a political matter, he's a political prisoner. We have to criticize that. I mean, that, this is a human rights violation. We can't ignore that. But that doesn't mean that we're not tolerant of the fact that we know a transition is happening here. The question is whether that transition becomes permanent to serve the people in power or whether it is truly a transition. We won't know. The question, if, if uh, human rights violations occur for all countries, uh, all donor countries, is whether we will basically say no more aid, no more. And of course, countries like Rwanda still depend on foreign assistance for a large part of their GDP. The uh, the real, uh, the, I, I would always advocate for staying involved. You have to publicize critically. You have publicly criticize, i should say, uh, if there is a human rights violation. but if you're not involved, you have no influence. and we should be trying to create a partnership. Uh, so i understand your point, and i would exactly, if i were the head of usaid, i would adopt that position. <laughs> <coughs> Portugal é um caso muito típico daquilo que o professor Valadão acabou de referir, que é toda a gente na televisão, toda a gente, na internet, percebe, toda a gente na, televisão, na internet percebe aquilo que gostaria de atingir, não é? Porque isso toda a gente vê. Os governantes, basicamente, para serem eleitos, passaram a ter um discurso que é: Eu vou-vos levar àquele sítio. Mas o problema todos têm que não se chega àquele sítio se não se participar. Na mesa, como estava a dizer. Eu acho que a sua, a sua intervenção é de uma lucidez extraordinária. Permita-me estar a dizer isso, porque eu não tenho nada que estar a comentar. a sua, Mas estou a dizer, Porque o grande problema todos têm que as pessoas. É, é o que eu digo sem ofensa. Quer dizer, nós transformámos as nossas elites em Rainha Santa. E precisávamos dramaticamente. Do, do Dom de Porque. Quando eu digo Rainha Santa, estou a dizer, nós não podemos ficar mais comovidos com uma personagem da nossa história do que a Rainha Santa. Mas quem chamou os templários, quem plantou o pinhal de leiria, quem resolveu uma quantidade de coisas fundamentais para sermos hoje o que somos, foi o rei Dom Dinis. Portanto, nós, os nossos governantes, são na prática travestis da Rainha Santa, não é? E nós precisávamos, ansiosamente, quando eu digo... Mas não fazem por mal, fazem porque têm que ganhar... Tem que ganhar. Não, mas o que eu estou a dizer é o seguinte: é que ninguém. ninguém portanto, vamos lá ver. A, a ideia é boa, quer dizer, ou seja, os, os dirigentes sofrem com a distância a que a população está daquilo que vê na televisão e para onde queria ir. O problema todos está em que ninguém ensinou aos dirigentes a maneira que é necessário atuar no país para que o país possa ter as condições de aceder àquele sonho. E, portanto. E isso obriga a ter uma, uma visão muito radical do corte com a concepção europeia da economia. Porque deixem-me só, notem, eu já estou no fim de carreira, portanto, já, já, já estou muito próximo do, do prazo de validade, tudo, tudo não, bem. Tem ma, que uma nova carreira. Não, mas deixem-me <laughs> dizer só uma, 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 uma coisa, quer dizer. Nós estamos na Europa, eu, para sintetizar a resposta que dou ao Luís Amado, é que nós não precisamos sair da casa de correção, temos que mudar a preceptora. Quando eu digo setor, estou a dizer, eu preferia estar a ser conduzido neste drama por um americano do que uma mãe. Ponto final do parágrafo. Eu acho a senhora, notem, eu já elogiei muitas vezes a senhora Merkel, a senhora Merkel é uma senhora de grande lucidez e que é responsável perante o povo alemão. E o que é que nos dizem basicamente o norte da Europa? Nós somos a favor do welfare state na Europa. Agora, há uma coisa lamentável, é que vocês não têm condições para isso e nós não estamos dispostos a pagar. E, o, e nós revoltamos no interior de nós próprios e dizemos, mas nós queremos o health estate. Mas isto já passou. E portanto nós temos que encontrar uma nova maneira de pegar na economia do mercado, que não é assim tão má como parece, e tentar encontrar a forma de responder o melhor possível e o mais rapidamente possível à disposição de crescer, desenvolver das pessoas. Não é? Agora... Isto é só para chamar a atenção do seguinte: há aqui um enorme, uma enorme confusão, porque nós estamos agarrados à Europa por aquela utopia que o norte da Europa diz que não está disposto a pagar a Portugal. É essa a única razão pela qual nós amamos a Europa? É pela utopia que ninguém nos quer pagar. E, portanto, nós não podemos insultar as pessoas que estão na Casa de Correção a dirigi-la. Mas temos que começar a pensar em mudar de preceptora. Mudar de preceptora... Uma... Quando mudar de preceptora, não... nós não sabemos o que é que temos... Os alemães dizem coisas muito simples, dizem assim, vocês não podem estar a exportar 25% do vosso PIB, têm que exportar como os outros, 50%, 60%, 60%, não há nada mais verdade do que isso. Está bem, ok, mas dizem-nos isso no pior momento para a gente fazer, que é quando a gente está a sair de uma crise financeira e de crédito, uma bolha de crédito. Ah, portanto, tem que, quer dizer, isto tem que ser ajustado. Deixem-me só contar um episódio para perceber o que é que eu penso sobre a Europa. Nós, quando, quando fomos negociar a Europa, o primeiro projeto para a ciência portuguesa, que era o programa ciência, chegámos lá e o que nos disseram o Sr. Laurente não era não era muito engraçado, um os pés na mesa e tal, era muito engraçado. Bom, e ele dizia: vocês só podem ter cinco centros de investigação grandes, correspondente um a cada uma das áreas que vocês querem desenvolver, como já definiram no PEDIP. Portanto, tudo o que seja menos que, mais que cinco centros, nós não aceitamos. Nós tínhamos feito um inquérito antes e, e saíram-nos 900 propostas para negociar com Bruxelas, não é? E fomos para uma negociação com Bruxelas sabendo que havíamos 900 e que eles queriam cinco. Não. E, portanto, basicamente o trabalho que nós fizemos em casa foi dizer assim, como é que nós vamos transformar 900 em 15? E depois arranjar uma margem para que os outros pequenos, desde que sejam de alta qualidade, possam sobreviver. E foi isso que se negociou. Ou seja, eu, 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 quer dizer, e basicamente o que se disse a certa altura foi: vocês podem tomar uma decisão de criar cinco. vocês vão para casa, tomam uma decisão impossível e ficam exatamente na mesma. Nós não voltamos para o nosso país e temos que aturar as pessoas. Portanto, há aqui uma base que temos que entender. A vossa ideia é boa, não podemos... A ideia da Merkel, que nós temos que ser exportadores, é uma ideia muito boa. A ideia que temos que pôr o orçamento em ordem é uma ideia muito boa. Agora, que temos que ter a mesma percentagem que está no artigo novo que os alemães puseram na Constituição em 2009 para consolidarem a sua... É que é escusado. Porque temos que dizer aos alemães que não precisam ter só clones à volta. Para estarem sossegados não precisam ter tudo, tudo, tudo clones, tudo com a mesma coisa, só os todos sossegados. Não. Agora, temos que manifestar claramente que temos que ser exportadores, temos que rever muitas coisas do Estado Social em é que não temos capacidade imediata de pagar, temos que proteger quem é mais necessitado e temos que pôr as pessoas que têm mais talentos a produzir melhor. Pronto, mas isso é uma base mínima. Pronto, estou, o que eu estou a dizer é, é isso. Temos que mudar de perceptora agradecendo o que ela nos ensinou. <laughs> ah. Muito rapidamente, porque as intervenções, quer daí, da assistência, quer daqui, suscitaram duas ordens de perguntas que tenho que formular. A primeira tem a ver com a situação que se está a viver do ponto de vista da, da produção de energia, particularmente do crude. A baixa do preço do petróleo, a nível inferior a 70 dólares o barril, vai determinar que em algumas explorações, sobretudo no pré-sal, como aí referiu no Brasil, e se a situação se mantiver como é previsível nos próximos dois anos a este nível, se tenham de encerrar vários, várias zonas de exploração petrolífera. E eventualmente também no outro estado de língua portuguesa, que é a Angola, também na zona do pré-sal. Uh, e essa, essa situação também pode retardar uh, a exploração previsível do próprio gás, mas também do petróleo no, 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 no em Moçambique. Em função das intervenções que tiveram a esse nível, quer o Félio Ribeiro, relativamente às alternativas de futuro, considerando esta realidade e também a sua, uh, como é que vem este quadro? Sobretudo. Neste espaço que nos diz muito respeito e das relações poderosas que os nossos países têm, sobretudo os de língua portuguesa. Nesta perspectiva de que a exploração do xisto, do, para dar origem ao petróleo e ao gás, também só é rentável a partir de determinado preço, porque neste momento, com 68 dólares o barril, o próprio, a própria exploração do xisto se torna complicada nos Estados Unidos, sobretudo, e a Europa abandonou essa situação. Eu penso que o preço é desta ordem de grandeza, 67, 68. Bom, a lógica é de subir a média. Portanto, como é que isto tudo se compagina com soluções de curto prazo? Esta é a primeira questão. A questão que o doutor Luís Amado levantou, levanta-me outra questão, que é a seguinte. Quando houve a queda da bipolaridade... De facto, um, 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 o Ocidente, simplificando, portanto, o polo que saiu vitorioso em função da implosão do outro, uh, gerou mecanismos condicionadores da ajuda ao desenvolvimento à democracia. Mas essa, esse, esse condicionamento levou a que, no, a que fosse concebida a democracia numa lógica formal e não numa lógica substancial. Eu acho que esse é que é o problema. Simplificando, nós somos o país mais velho da Europa e temos uma identidade secular. Não faz sentido na Constituição nós avançarmos com regiões politicamente organizadas que estão diferente é administrativamente organizadas. Mas politicamente não faz sentido. A identidade é global, mas isto é impossível de ser aplicado à Espanha. É impossível de ser aplicado à Suíça. E em África, então, muito mais complexo é, porque a realidade uh, diferenciada do ponto de vista étnico, cultural e por aí fora, ecuménico, uh, tem que ter, em termos da aplicação da democracia, tem, eu acho que tem que ter obrigatoriamente soluções que respondam à realidade sociológica de cada país, que é diferenciada. Nós, estivermos na Suazilândia, sabemos que aí há uma identidade total. E que não faz sentido uh, uh, haver soluções diferenciadas da aplicação do princípio um homem ou voto. Talvez nos outros, talvez não de certeza absoluta, nos outros a mesma coisa. Mas no Ruanda isso já não é assim. Quem percebeu esta situação em África foi um homem que se chamou Mandela, que na transição do apartheid para a democracia uh, estabeleceu mecanismos de transição que obrigaram. Que os partidos que eventualmente, fruto do apartheid, viessem a ter uma representação no próprio processo democrático, embora pequena, mas superior a 5% de votos, tinham de participar obrigatoriamente no governo. Foi o que sucedeu com o Butalesi, que participou obrigatoriamente, e depois com a própria etnia branca, através do partido que foi o causador da própria, do próprio apartheid. E para além disso, com a consciência que o partido da etnia branca uh, teria, seria sempre o segundo partido mais votado, estabeleceu na transição a obrigação do vice-presidente surgir desse partido, e realmente surgiu, como foi o caso do de Klerk. Portanto, neste mecanismo de transição, houve a preocupação de ir à realidade sociológica e criar ali um suporte uh, e uma âncora forte não é por acaso que, apesar de ser aparentemente previsível que a África do Sul tivesse uma turbulência enorme, isso não ocorreu. Ao contrário do que sucedeu em inúmeros outros países, desde os Grandes Lagos até a, a praticamente a África do Sul. Países onde a identidade é muito forte, como o Botsuana, embora a independência fosse mais, mais, mais tardia, também não teve problemas nenhums, porque as situações são diferentes. Portanto, estas duas questões. Primeiro, o da energia. segunda, o da concessão da aplicação da democracia em países com uma complexidade étnico-cultural muito forte. Se não se deve responder ao problema sociológico, como na Europa se responde. É esta a questão. Okay. Here, then yeah. uh, duas coisas. Primeiro, a questão do petróleo. Eu acho que a tendência nos últimos anos, ah, com a evolução ah, das descobertas de petróleo, sobretudo a descoberta de petróleo no Atlântico, porque não é só Angola, é toda a costa africana onde havia grandes descobertas de petróleo, e também na costa brasileira e argentina, enfim, tem, com as reformas no México também então vamos ter mais petróleo mexicano. Ah, um dia o bolivarianismo vai acabar, então a Venezuela vai voltar, então, vai ter, então o petróleo atlântico é muito importante. Nesse sentido. Então, a tendência, hoje em dia, era ter dois grandes mercados de petróleo. Um mercado que é o mercado asiático, que é o maior consumidor, é? que, vai ser, que seria abastecido, já está sendo abastecido, pelo petróleo do Golfo, não, os países árabes do Golfo. E, do lado atlântico, cada vez mais, uma espécie de uh, sistema energético atlântico, que é mais ou menos isso a ideia que está começando a vir. Quando os preços começam a baixar, Aí isso pode trazer um, uma diferença. O, a, a, essa baixa de preço vem, um, a, da, do fato de que as economias emergentes estão freando, que a Europa freou, então tem menos consumo. Vem também do gás de xisto americano, petróleo de xisto americano, os Estados Unidos estão cada vez mais independentes do ponto de vista de petróleo. Então, o que está acontecendo? É que os Estados Unidos estão importando cada vez menos não só do Atlântico, mas também do, ori do, do Oriente Médio, do, do Médio Oriente, do Oriente Médio. Então, o que está acontecendo hoje é uma tentativa da Arábia Saudita de levar os produtores de gás e de uh, petróleo de Xisto Americana à falência. A ideia é essa. Eles estão claramente, uh, inclusive disseram isso uh, abertamente. O ministro do petróleo uh, saudita disse isso. Como a gente tem muitas reservas, assim a gente pode durar um certo tempo, esse negócio. Isso está levando vários outros membros da OPEP à falência, claro, a Rússia, a Nigéria, enfim, muita gente está com problemas por causa de, por causa disso. Então nós estamos num, num braço de ferro, numa queda de braço, para saber quanto tempo isso vai durar. O que nós sabemos é que a tecnologia nos Estados Unidos, a tecnologia de fracking. Está indo muito rápido, está, está sendo modernizada muito rapidamente. Quer dizer, o próprio preço do petróleo para ter um break-even point nos Estados Unidos está baixando. Então, é possível que os Estados Unidos aguente esse rojão uh, desse negócio. Agora, o mais importante disso, o que é? É que quem mantém a segurança dos fluxos de petróleo do Golfo para a Ásia são os porta-aviões americanos. Então, os Estados Unidos têm a mão, queira ou não queira, tem a mão no, na torneira da Ásia. Não é? Eu duvido que a China, ou a Índia, ou o Japão vão mandar porta-aviões no Golfo para proteger. Está muito longe ainda disso. Então nós estamos nesse duplo sistema. A Europa, no meio está com esse problema. Ela tem muito dependente do gás russo, num certo de uma parte da Europa dependendo do gás russo. Não quer explorar o petróleo de Xisto, não quer. Então a Europa vai ter que decidir né, para que lado ela vai. Se ela vai para o Atlântico, se ela vai para o Médio, se ela vai. Ela é, é, está complicado. Agora é claro que o problema central energético da Europa, além das energias renováveis, é a interconexão. Se a Europa conseguisse ter um mercado único de energia, já resolvia uma boa parte do problema. O problema é que não quer, porque uh, os, os grandes operadores alemães, franceses, etc., não querem perder mercado. Mas é por aí que a coisa está indo. A segunda coisa que eu queria dizer é mais uma provocação sobre a questão da democracia e do, dos regimes autoritários. Eu tenho a impressão, eu sempre pensei, que a democracia, apesar do que dizem, não é um valor. A democracia, como nós a conhecemos, é uma solução institucional historicamente determinada, num período histórico determinado, é? correspondente à maneira de produzir, à maneira de pensar de das pessoas. Eu acho que a democracia não é como alguns atribuíram que era o Fukuyama, é? uma espécie de fim teleológico da história. Não é. A democracia pode perfeitamente desaparecer se houverem outras. Uh, condições, não é? E guerras e tragédias são sempre possíveis. A gente esquece que essa construção belíssima, a construção europeia, a democracia europeia, uh, as políticas sociais, etc., é um blip na história da Europa. Né? A Europa sempre resolveu suas crises de crescimento econômico e sociais pela guerra, destruição de capital fixo e de capital humano, destruição pesada de capital físico e humano para poder reconstruir depois numa boa. A guerra destrói as elites antigas que não querem mudar, então tem novas que chegam e querem reconstruir. É uma ótima solução, perfeita. Funcionou em toda a história europeia, funcionou isso. Claro que quem morre é fica mais ficar mais chateado, né? Quem sofre não gosta. Mas quem, quem depois sai disso adora. Não é? as, as 30 gloriosas na Europa, que a gente está toda na Europa, não é? os anos 50, 60, 70, tudo está funcionando numa boa. Mas por quê? Porque teve uma destruição, teve 60 milhões de mortos antes 10 é? um, anos antes. Não é? Então eu acho que nós temos que tomar muito cuidado com essa coisa de democracia. Não é? Eu acho, eu, eu vivi na democracia. Eu gosto da democracia e não quero viver em outro regime, mas porque eu vivo na minha época. Mas eu não sei se amanhã, o que, é que vai ser a democracia da internet, o que, é que vai ser a democracia onde o, o, os estados não têm mais legitimidade, ou os políticos não têm mais legitimidade, não sei, não sei o que, é que vai ser. Eu tenho a impressão que a única coisa que sobra, mas isso é uma impressão minha, na história da humanidade, a única instituição que sobra são os impérios. Então, os impérios sobem, não é? põem cheio de gente diferente juntos, não é? muito conservadores, deixa o pessoal fazer o que quiser, se eles pagarem os impostos, mandar alguns parrutes para a guarda do sultão, tudo bem, aí funciona isso. É? Agora, os Estados-nações, que são recentes, foram construídos no século XIX, antes do século XX, será que eles vão continuar a existir? Eu não estou com certeza. Hoje em dia, quando eu vejo os Estados africanos ou asiáticos, outros assim, queremos nossa soberania, nossa identidade nacional, pedir soberania quando as soberanias estão acabando, que coisa estranha. Isso vai criar um problemas seríssimos que podem levar a guerras, o que a gente já está vendo no Sudeste Asiático e onde a gente já viu muito na África, por exemplo. So So this is a sort of give war a chance uh, give a speech, chance. yes. Give a chance. Did, did, perhaps I should ask uh, Fernando Cardoso for the last comment. <laughs> um, boa tarde. Fernando Jorge Cardoso. Um, antes de mais, uh, porque estou na organização, para vos dizer que há um elemento do painel que não está sentado ali. Robert Capel, uh, do uma grande organização que estuda a globalização em Hamburgo, alemão, e que eu acho que faria muita falta nesta discussão, tal como ela tem decorrido até aqui, até porque, tal como o Brian, o Robert Capel não representa o governo alemão, nem os alemães, mas, de qualquer maneira, poderia acrescentar alguma coisa importante aqui. Ele não veio, porque, como disse o Félix. Uh, o país dele tem uma preceptora que eu acho que não é responsável pelo facto da Lufthansa ter resolvido fazer greve ontem, anunciar, e não anunciou, mas voltou a fazer hoje. Pronto, são alemães, o que é que se há de fazer? Um, a minha questão, já não há tempo, imagino, para responder, mas eu vou pô-la. A quem é que manda nisto? Quem é que manda? O que é que se está a passar no mundo? Não, afinal de contas, nós, na nossa infância e juventude, e idade adulta, costumamos sempre pensar quem são os culpados. Não é? Quando éramos pequenos, é o papão, fazendo nos medo com o papão, ou com, enfim, com o diabo, com outras coisas assim do género. Aqui em Portugal, eu digo-vos, é assim. Passa-se uma coisa mal, somos castigados pelos mercados. São os mercados. Queremos fazer coisas, temos que fazer coisas para agradar aos mercados. Caso contrário, os mercados não libertam investimento para que Portugal crescer. Portanto, levamos tal, tal, dos mercados e temos que lhes ser simpáticos para eles, caso contrário, eles não nos dão o dinheiro para nós crescermos. Caramba, vocês podem, por favor, fazer o favor de me elucidar quem é que são esses mercados, por favor, muito obrigado. I am Not here. So too, you're going to take over when I, <laughs> yes. when I go. And we have another set of I questions can. over there. Please excuse me. Era só uma observação ao que disse ao Valadão, a propósito da democracia. Era só queria lembrar que os países asiáticos desenvolveram-se fora do sistema da democracia ocidental. Muito obrigado. Ora bem, nós estamos praticamente em cima da hora, temos dois minutos. Eu ia dar a palavra aqui ao Félix Ribeiro, porque foi interpelado também. Uh, e se tiver ainda tempo, aqui ao o Então, Félix, faz favor. Eu acho que a questão, a questão que, o, que o professor Fernando Cabral coloca tem que ser muito bem pensada, porque há uma diferença, voltando à nossa imagem, entre a preceptora e os polícias, não é? Uma coisa é os polícias que dizem assim: você não pode andar na rua para se fizer muito barulho para ou se for contra as pessoas. Isso são os mercados, não é? Depois a preceptora diz assim, não, você além não poder ir para a rua, cá, cá, cá tem que sempre comer com garfo e faca. E portanto, o que eu estou a dizer é que muitas vezes aquilo que nos é exigido não é pelos mercados diretamente, é pela interpretação que as autoridades de quem nós dependemos fazem do interesse alemão. Muito obrigado a todos.